Nova York pode ser a cidade mais incrível da Terra, mas aqui em Cronópolis a competição é ferrenha com mais outra Nova York. Essa outra grande maçã tá totalmente podre. Um pesadelo futurista iluminado por neon, onde quem manda é uma mega corporação, Alkemax. E como se não bastasse uma vizinhança assim, eles têm o próprio Homem-Aranha deles. E pode apostar até o último tostão que vai ter versões alternativas de todos os criminosos que andam atrás do Aranha. Quanto antes a equipe levar o fragmento... Visitas. Comentei que tem uma festinha esperando vocês. Até lá, fiquem à vontade para abrir os presentes que deixei para vocês mais cedo. Espero que gostem de surpresas. Ah, mal posso esperar. Vamos lá. Então eu vou ter que fazer o trabalho sujo. Ah, isso vai ser tão divertido. Acesso concedido. Acho que não temos isso no lugar de onde eu venho. Estamos no passado ou no futuro. É sempre bom achar um presentinho. Todo mundo entendeu essa? Thank you.
deixa isso aqui. Então tá. Até onde eu sei, essa cidade tem um novo xerife. Uai, isso é a coisa mais estranha que eu já vi. Interessante. Não posso permitir que caia nas mãos erradas. Thank you.
caminho agora? Eu estou tão ansioso pra ver vocês! Bora! Vamos descobrir o que ele tá tramando! Tenho a impressão de que acontecimentos estranhos estão para chegar. Parecendo brilhante. Eu acho que não temos isso no lugar de onde eu venho. Jamais houve um mortal capaz de resistir ao meu charme. É melhor não me subestimar. Thank you.
sempre bom achar um presentinho. Todo mundo entendeu essa? Spoiler! Você não vai vencer! Está parecendo brilhante. Ei, pode me dar uma mão? Ah!
nessas enrascadas. Mal posso esperar. Vamos lá. Doutor Estranho, o Mago Supremo, ao seu dispor. Obrigado por me tirarem desse encrenco, destinados. A caverna dos dragões tinha mesmo um dragão real dentro. Pegar esse fragmento do Nexus naquela caverna. Como assim alguém te matou? Droga!